Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tão de boas, tão tranquilo, tão suave. Galera, é o seguinte, hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês e apresentar o meu novo mapa aqui do Roblox. Ainda é o mesmo mapa, eu apenas atualizei. Eu não sei se vocês viram o meu primeiro vídeo lá que eu fiz mostrando pra vocês o meu mapa aqui no Roblox. Eu tinha algumas ideias, galera, pra colocar nesse mapa, só que eu não tinha muito tempo, né, de estar fazendo isso. Recentemente eu peguei uma sequência de 3 ou 4 dias e atualizei o mapa completamente, galera. O mapa tá muito diferente. Tá muito mudado. Eu coloquei bastante recursos novos aqui, botei bastante script, botei muitas coisas aqui. Lembrando, galera, que isso daqui, tudo que eu vou mostrar pra vocês, são script e são modelos de graça que tem no Roblox Studio. Eu apenas peguei esses modelos e modifiquei eles, beleza? Eles não tá por fábrica, por completo. Eu apenas modifiquei algo que já tem de graça no Roblox Studio, beleza? Só pra mostrar e explicar pra vocês mesmo, pra você não achar que eu fiz o mapa tudo assim, tipo, nossa, já peguei o modelo já pronto. Não, eu peguei e modifiquei tudo. Eu fiz isso tudo aqui sozinho, galera. Tudo sozinho. E tem muita coisa nova que eu quero mostrar pra vocês, só que isso vai demorar um pouco, porque eu sou sozinho e eu tenho muitas ideias aqui ainda pra colocar. O objetivo do mapa, galera, é sobre itens de graça aqui no Roblox. Itens de graça e também de eventos. Só que eu quero colocar muitos recursos novos. Eu quero colocar sistemas novos que não existem nos outros mapas. E minhas ideias aqui são muito loucas, mano. Eu vou mostrar pra vocês o que já tem aqui. Bom, vamos lá, vamos começar do início. Sistema de shift, galera. Tem sim já sistema de shift. Esse aqui é a velocidade que você anda. Se você aperta shift no seu teclado aí, se você tiver num PC, você anda muito mais rápido, beleza? Então já tem sistema de shift. Pra celular é a mesma coisa, vai ter um botão na direita na sua tela. Quando você clica nesse botão, você consegue estar correndo rápido. Então já botei já esse sistema, tá funcional. O segundo sistema, galera, sistema de compras. Então tá aqui, ó, sistema de compras, beleza? Você clica aqui em comprar e vai aparecer essas três opções. Você pode estar colocando qualquer ideia aqui e você consegue estar comprando qualquer coisa do catálogo aqui através do meu mapa. Se você quiser, por exemplo, comprar itens Limited U, você pega o item, beleza, que você quer comprar. Tá aqui o item. Tem cópias aqui ainda, beleza, funciona. Você pega aqui o ID do item, beleza, esse ID aqui. Vem aqui no mapa, coloca nessa primeira opção que é de itens e pronto. Vai aparecer aqui o item para você comprar. Você compra e o item vai pro seu inventário. Então o sistema de compras também tá funcionando. Esse último aqui é pacotes, então você coloca o ID do pacote de qualquer pacote aí que existe no Roblox, você também consegue estar comprando. Tem também por Game Pass, qualquer Game Pass de qualquer mapa que existe no Roblox, você consegue estar comprando aqui através do meu mapa. Basta você ter o código da Game Pass, você coloca aqui, também funciona de qualquer jeito. Você fecha aqui o sistema de compras, é isso. Tem o sistema aqui de ajuda, aqui explica, né, os itens, como é que funciona, itens 2D, itens 3D, tudo isso você consegue estar comprando aqui através do sistema de compras. Sistema de animação, galera, existe dois sistemas de animação. Esse aqui é o primeiro sistema de animação que eu coloquei, vocês podem ver, ele anda desse jeito, ele pula desse jeito, ó, ele pula e cai, né, e ele corre assim, desse jeito. Então ele tem esse sistema de animação. Esse sistema aqui, galera, é de R15, exatamente. Tem dois sistemas de animação que eu coloquei no mapa. Quem entra no mapa de R15 vai ter esse tipo de animação. Agora, se você vem aqui no seu avatar e muda seu avatar para R6, você vem, ó, já tá R6 aqui, né? Você vem aqui, entra no meu mapa, vou dar um reset. O sistema de animação vai ser totalmente diferente, galera. Vocês podem ver, ó, a pose dele vai ser essa, a queda dele, ó, e o pulo vai ser essa, a corrida dele vai ser essa. Tem esses sistemas aqui de animação. Tem sistema de tags também, vocês podem ver, ó, as pessoas vai ter as tags. Eu tenho uma tag aqui também, então vai ter esse sistema aqui de tag que eu coloquei também. E é isso, galera. Se você usa R15, você vai ter um tipo de animação. E se você usa R6, vai ter outro tipo de animação. Agora vamos pelas os benefícios. Vou trocar meu avatar aqui para R15 e vou mostrar para vocês. Sistema de benefícios, né? Vamos lá. Em breve eu quero colocar algumas arenas espalhadas pelo mapa. Arena de batalha de PVP R6 e arena de batalha PVP R15. São dois sistemas totalmente diferentes que eu vou botar. O primeiro é R15, né? Vocês podem ver, já tô com uma animação aqui totalmente diferente. E esse de R15, o sistema dele é sobre PVP de murro. Então se você apertar E, ele dá um murro. Então tem dois sistemas de murro. Tem esse baixo aqui, ó, que você fica parado e você consegue estar batendo. E se você ficar batendo, andando, ele dá um murro pra cima, entendeu? Então tem esses dois sistemas. Assim, quando você tá parado, só batendo na pessoa assim. Ou quando você tá se movimentando, batendo na pessoa. Quando a pessoa, galera, dou um murro na pessoa, né? Se a pessoa também tiver o avatar de R15, ele toma dano, beleza? Então sim, galera, vai ser dois sistemas totalmente diferentes. Eu tô com o meu avatar de R15 e se a outra pessoa tiver também
bem com o avatar de R15, eu consigo estar batendo nele e ele leva dano. Agora, se a pessoa tiver com um avatar de R6 e eu tô de R15 aqui e eu tô batendo nele, ele não vai levar dano. Por quê? Porque é o sistema totalmente diferente. Por isso que eu tô falando pra vocês, vai ser duas áreas, um sistema diferente. O R15 é só pra galera de R15, o R6 é só pra galera de R6. Então tem esses dois sistemas, sistema de murro, que você aperta E, tem sistema do X, que você aperta e segura o X, ó, como se fosse uma defesa, né, só que aqui embaixo, porque como você dá um murro aqui embaixo, então a defesa é aqui embaixo. Agora o cara tá dando um murro aqui em cima, você aperta e segura, beleza, o X, e você anda, tá vendo, ó, que ele dá, a mão dele vai aqui pra cima, tá vendo, ó, então tem esse sistema, o murro, tá vendo? E a defesa aqui. Então é isso aí. Eu já fiz já o sistema. Quando você tá assim com defesa, você não leva muito dano. Quando você não tá com defesa e o cara tá lá dando murro em você, você leva dano. E tem o sistema de sons também, né? Você dando os murros assim e tal. Um sistema de sons também funciona direitinho. Tem os efeitos especiais. Então tudo isso é R15. Esses são os benefícios. E vai ter muito mais coisas que eu vou colocar em breve. O que não tem ainda, galera, é o sistema de botão, beleza? Então isso aqui, por enquanto, só funciona pra PC. Você aperta E e aperta X. Então não tem um botão para celular, eu vou ter que botar isso ainda, beleza? Quando você aperta um botão, você consegue dar um murro, tá certo? Então isso eu vou ter que colocar ainda. Vamos lá, vou colocar aqui agora o meu avatar em R6. Claro, galera, que se você tiver também em R15, você consegue sim usar os poderes especiais, vocês podem ver. Porque esses poderes especiais aqui, quem tiver de R15, na verdade, não vai tomar dano, beleza? Não vai. Por quê? Porque esse sistema de poderes aqui é benefícios para quem tem avatar R6. Exatamente. Então vou mudar aqui meu avatar para R6 e vou mostrar para vocês os benefícios para quem tem R6 usando aqui o avatar. Primeiro é as tags, beleza? Essas tags só aparecem de avatar de R6, beleza? Primeiro benefício é esse, as tags. Segundo benefício, vocês podem ver que eu vou apertar E, ele não vai também, não. Tô apertando E, ele não vai. Tô apertando X, também não vai. Então, o sistema é apertando pelo mouse. Você aperta o botão esquerdo do mouse e ele dá os murros. Vocês podem ver, tá dando murro e tem o sistema de animação de murros aqui de luta. Eu aperto número 1, galera. Apertar número 1, ele dá esse primeiro efeito especial. Você pode apertar aqui no botão também, né? Isso eu já coloquei aqui pra galera do celular. Então, só apertar esse primeiro botão. Botão aqui que você solta, tem sistema, ó, vou apertar aqui, né, o poder especial, e também tem aqui, ó, a estamina. Então você só consegue tá dando o próximo poder. Tô apertando aqui um, tá vendo que ele não funciona quando esse poder acaba aqui, ó, é como se fosse a estamina mesmo, né? Aí eu consigo dar o poder aqui de novo, beleza? Então o primeiro é esse, o segundo é esse daqui, ó, e tudo tem efeitos especiais, tá, galera? Porque vocês não estão escutando os efeitos especiais, mas tem sim. Quando você entrar no mapa, você vai ver, tem esse 3 aqui, ó, que é um fogo que você consegue tá dando. Isso aqui dá tudo dano na pessoa, tá, velho? E tem esse 4 aqui. Então, são esses sistemas aqui para quem usa R6. Sistema de murro, sistema de poderes especiais, sistema de tags. Esses são os benefícios, beleza? Bom, agora vamos lá. Eu já falei o básico aqui para vocês, que é o sistema de compras, o que tem aqui de animação e tudo mais, enfim, esse sistema de shift, né? Agora eu vou mostrar para vocês aqui o mapa. O mapa, galera, ele tá bem grande. Vocês podem ver aqui, ó, o mapa, ele tá muito enorme, cara. O mapa realmente é bem grande, porque ainda tem muitas áreas para colocar, velho. Isso aqui é muito pequeno ainda, mesmo estando grande, é muito pequeno, porque existem muitos itens disponível no Roblox, né? Se você for contar só os itens de catálogo, é mais de 150 itens. E se você for contar todos os itens de eventos também, é mais de 200 itens. Então, juntando os dois, são mais de 500 itens, galera. Eu já fiz um vídeo aí pra vocês, ensinando como tá pegando todos os itens de graça disponível no Roblox, tanto itens de evento, tanto itens grátis no catálogo. E são mais de 500. Então, isso daqui, galera, todas essas áreas aqui, ainda não vai ser o suficiente. Então, eu vou estar aumentando tudo mais muito em breve, beleza? Vou aumentar muito mais em breve. Mas por enquanto tá aqui, vocês podem ver, o mapa tá em beta. Então vocês podem ver que tem aqui, ó, sistema de construção, né, que eu botei pra mostrar que tá em beta, que eu tô construindo ainda as áreas. Vocês podem ver que as áreas aqui, ó, tá tudo limpo, não tem nada. Então tá tudo aqui, realmente, eu ainda vou colocar os itens e tudo mais. Só que tem alguns que eu já botei, já pra vocês terem uma noção de como vai ser. Então eu vou dar um reset aqui, né, só pra gente ir lá pro lobby normal. Vocês podem ver, galera, que aqui já no lobby tem duas áreas já funcionando. Tem esse daqui que tá em teste, beleza? Vocês podem ver, mas tá funcionando já. Tem esses dois botão aqui, ó. Esse botão aqui são pra itens que você for equipar aqui, que tá no negócio. Por exemplo, ó, tô aqui equipando todos os itens e aqui eu tiro os itens equipados, beleza? Agora aqui, esse botão verde, são itens que tá aqui o avatar do Roblox. Então são dois sistemas de remoção. Eu cliquei aqui, ele tira todos meus itens aqui do Roblox, beleza? E esse daqui só tira os itens que tá aqui do mapa. Então eu venho aqui, encosto em qualquer item e ele funciona direitinho, tá vendo? Ele equipa aqui, ó, tudo direitinho.
direitinho. Venho aqui, posso estar tirando também. Então tem esse sistema aqui, que eu coloquei os itens girando, coloquei os itens para estar equipando, beleza? Que isso dá um trabalho da molesta. Claro que nem todos também funciona. Por exemplo, esse daqui, ó, não funciona. Parece que tá bugado, mas não. O item realmente, ele é assim. O item por normal, né? O item aqui do catálogo, ele já é bugado assim mesmo. Então, por isso que não tá indo, tá vendo? Esse aqui também não. Mas esse aqui, ó, funciona direitinho e tal. Então tem esse sistema. E tem sistema de compras também, que você clica na placa. E cada placa aqui, ó, tomei dano, tá vendo? O cara deu uns poderes especial aqui, ó. Eu tomei dano porque eu tô de R6. E o cara provavelmente tá de R6 aqui também. Tem sistema das placas, que você clica aqui na placa, ó. Clicou aqui na placa. Aqui tem um item pra você comprar esse chapéu específico. Se eu clicar nesse daqui, ó, eu posso comprar esse daqui específico. Então, cada placa aqui, ó, você pode comprar os itens de graça do catálogo, beleza? Esses itens aqui, é claro que já saíram, né? Esse daqui já saiu, tudo mais, né? Só tem esses dois aqui funcionando, ó. Se você não tiver, você pode vir aqui comprar, por exemplo, esse daqui, o capacete vermelho. Tem esse capacete aqui também, você pode estar comprando, que estão disponível ainda no catálogo do Roblox. Tem os itens aqui do RB Battles, ó. Quem quiser estar testando, todos os itens aqui estão funcionando. Claro que não tá num tamanho real, né? Por exemplo, essa coroa aqui eu coloquei um pouquinho maior, que é pra ficar bem massa, né? Os itens. E aqui, ó, tudo funcionando, ó. O Dominus, o cordão da RB Battles, tá esse daqui também, ó. Tudo funcionando, tudo direitinho. Configurei tudo certinho pra vocês, tá vendo? Tudo funcionando. Agora eu quero mostrar pra vocês os outros itens que tá aqui pra frente, mano. Que eu coloquei um sistema diferente também. São só aqueles dois ali, né? Aquelas duas áreas, só de demonstração, né? Pra eu mostrar pra vocês. Tô com os itens mesmo, as áreas. Eu tô começando aqui, galera. Vou começar daqui. Eita, não é esse local aqui. Fui no local errado. Lá no outro lado. Vou começar de lá até esse final aqui, entendeu? Então vai ser a partir dali que eu vou começar a colocar todos os itens. Já botei camisas, que você pode estar comprando e pode estar testando. Já botei short também. Já botei vários sistemas. Então, ó, você chega aqui, galera, ó, vai ter 1, 2, 3, 4 áreas, beleza? Que eu já coloquei aqui, vai ter 4 áreas. Essa área aqui, ó, vai ser de camisas. Então você entra aqui, você ganha um emblema. Toda área vai ter um emblema, beleza? Que você pode estar ganhando. Todo a área que tiver já completa, por exemplo, isso aqui já tá completo, tudo funcional. Você entra aqui, assim que passar nessa porta aqui, você já ganha um emblema. Todas as áreas que tiver já pronta, beleza? Então aqui vai ter um emblema só de camisas. O outro ali vai ter só de short. Então vai ter esse sistema aí também. Vou tirar aqui meus itens. Vocês podem ver que qualquer roupa aqui, ó, eu posso estar vestindo. Então, por exemplo, ah, eu quero vestir isso aqui. Aperta segura e você consegue estar vestindo, beleza? Aperta segura nesse aqui, você consegue estar vestindo. Aperta segura esse, você consegue estar vestindo. Ah, eu quero comprar esse daqui, velho, não tenho. Clicou aqui na placa, você compra o item, beleza? Quando aparece essa opção aqui, galera, é porque você já tem um item. Então, claro que você não consegue estar comprando um item que você já tem, né? Por exemplo, esse aqui eu acho que eu não tenho. Não, eu tenho sim. Deixa eu ver o que eu não tenho aqui, ó. Ó, esse daqui eu não tenho, tá vendo? Eu não tenho essa roupa. Posso vir aqui, ó. Nossa, eu quero ver como é que ele fica no meu avatar. Olha, ficou da hora e tal. Já vem aqui, ó. Quero comprar, vamos lá. Vai aqui, 0 Robux, né? Que é um item de graça no catálogo. Clicou, comprou. É isso, o item foi pro teu inventário. Vou mostrar aqui pra vocês que o item realmente veio pro meu inventário. Tá aqui, ó. O item tá na minha conta. Então, qualquer um que você for comprar, o item vai pra conta, ó. Vou comprar essa outra aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Clicou, comprou. É isso. Vem aqui, ó. Dá um F5. Dá um F5 aqui. O item já atualizou, já tá no meu inventário. Então, tem esse sistema aqui de roupas que você pode estar usando, beleza? Tem aqui também o short que você pode estar testando. Aqui eu já coloquei um pouquinho mais diferente. O short, ele é esse daqui de baixo, e eu coloquei uma camisa para combinar, beleza? Para não ficar só o short e você não ficar sem camisa aí, né? Então, você vem aqui, ó, o objetivo é o short, beleza? Para você comprar, mas aí eu botei uma roupa aqui em cima só para combinar. Então, vem aqui, não tem esse short, clicou aqui, você pode estar comprando, beleza? Vem aqui, eu vou equipar essa aqui, ó. Fica massa no meu avatar e tal. Ok, gostei. Vou comprar aqui o short. Clicou, tá vendo? Tá aqui o short. Você pode estar comprando. Comprou, beleza. O item vem aqui pro teu inventário. Tudo funcional. Tudo direitinho, beleza? Então tem aqui os shorts. Tem aqui os itens que eu já botei pra vocês ver como é que fica, tá vendo? Ah, eu quero esse daqui do Brasil. Vamos ver como é que ele fica no meu avatar. Tá vendo? Encostei nele. Dá pra tá equipando. Qualquer um, velho. Qualquer um. Dá pra você tá equipando. Dá pra você comprar. Eu quero comprar esse daqui. Clicou. Vai tá aqui o item. Beleza? Clicou aqui pra tá comprando. O item vai pro teu inventário. Ó, vou dar um F5 aqui. Já tá aqui no meu inventário. É muito rápido. Tudo funcional, galera. Então são esses sistemas que tem no meu mapa por enquanto. Beleza? São só esses itens aqui também. Na verdade, né? Vocês podem ver. Eu ainda vou colocar muito mais. O objetivo vai ser colocar todos os itens de graça no catálogo aqui no meu mapa. E depois eu vou colocar os dos eventos. Então, quando eu
tiver tudo funcional, galera, tudo direitinho, de todos os eventos, todos os itens, aí sim eu vou começar, né, a atualizar os sistemas colocando coisas novas aqui no mapa. Já coloquei algum aqui só pra dar um gostinho pra vocês, né, velho. Ó, já vou colocar umas áreas de PVP, tá ligado? Uns parkour, vou botar um sistema bem massa pra vocês. De vez em quando eu vou fazer uns eventos aqui nesse meu mapa, exatamente. Vou fazer um evento aqui no meu mapa. Como eu não sou nenhum administrador do Roblox, eu não consigo tá colocando um item assim, né? Não consigo tá colocando itens pra ir pro teu inventário. Mas eu posso fazer um caça ao tesouro. Como é que vai funcionar isso? Eu vou colocar um código no meu mapa espalhado em algum lugar. Quem achar esse código e resgatar, vai tá ganhando um item de graça. Exatamente isso. É um toy code, né? Que eu vou colocar aqui espalhado no meu mapa futuramente aí, né? Quando eu fizer futuros eventos. Então eu posso tá fazendo isso. Por exemplo, aqui, ó. Eu vou mostrar só isso daqui pra você, tá? Vou mostrar só isso pra você. Mas muito em breve vai ter muitas outras áreas escondidas. Por exemplo, se eu vim aqui nessa árvore e clicar nesse botão, vai abrir uma passagem secreta. Exatamente. Eu vim aqui, ó, nessa outra árvore, né? Vocês podem ver, tá ali, ó, aberto. Cliquei aqui, ele fechou. Tá vendo? Então vai ter essas duas árvores. Aqui ele fecha. E aqui, ó, ele abre. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Cliquei aqui, ó. Clicou no botão, ele abriu, tá vendo? E aqui, galera, tem uma passagem secreta. Chegou aqui embaixo, ó. Vocês podem ver. Tá aqui uma base subterrânea, uma base secreta. Eu ia, galera, primeiramente eu ia colocar um código aqui, escondido. Quem conseguisse achar primeiro e resgatar, ia tá ganhando. Só que aí eu pensei melhor, não, essa base secreta aqui não vai ser muito bem secreta, porque eu vou mostrar pra galera. Só pra eles terem um gostinho, que vai ter muitas bases espalhadas pelo mapa secreto, que eu não vou mostrar nesse vídeo. Só pra você ter uma noção. E os botões, né? A passagem secreta que você vai ter que clicar para abrir algum local secreto vai ter espalhado em qualquer local do mapa. Ah, ali eu coloquei na árvore. Ninguém nunca ia saber daquilo. Agora sabe, né? Aquilo eu coloquei na árvore. Mas eu posso colocar em uma pedra. Eu posso colocar em algum item, tá ligado? Se você clicar em algum item específico, vai abrir alguma passagem secreta específica. Eu posso colocar no chão também. Então, tipo assim, o mapa, galera, ele é muito grande, entendeu? É muito grande, velho. Eu posso botar um botão secreto aqui em qualquer canto, entendeu? E a localização dessa passagem secreta, galera, ó, vai estar aqui a árvore principal. Aí vai ter uma casa, segunda casa, na terceira casa que vai estar ali, tá vendo? A passagem secreta, e vai ter essas duas árvores aqui atrás. Então tá aqui. Você pode ver que tá tudo funcional aqui, ó. A porta abre, vai estar aqui a base totalmente secreta. Essa base aqui, por enquanto, é só a base mesmo, não tem nada de especial aqui. Mas aqui eu poderia ter colocado, né, um código, quem achasse ia estar ganhando aí. Então eu tenho essa ideia, né? Só que aí eu pensei melhor, não, eu vou mostrar essa base secreta aqui, essa área 51, que não vai ser bem uma área secreta, né? Porque todo mundo sabe. Ah, pra você sair daqui é só dar reset, beleza? Não tem como sair daqui sem não dar reset. A área 51, você já sabe que todo mundo conhece, né? A área 51 é uma base secreta, só que não é bem secreta, porque todo mundo conhece. Então, essa base aí que eu queria mostrar pra vocês é exatamente como se fosse a área 51. É uma base secreta, só que não é bem secreta, porque todo mundo vai acabar sabendo dessa área aí. E muito em breve eu vou estar atualizando lá, colocando algumas coisas e tudo mais, pra não ficar só uma base paia, né? Então é isso aí. Mas eu acho que é isso. Eu acho que eu consegui mostrar tudo aqui no meu mapa. Todas as ideias que eu queria, assim, eu posso estar compartilhando pra vocês. Eu falei aqui, claro que tem muitas ideias que eu não vou falar, que vocês vão ver só futuramente aí. Tem muita coisa que eu vou estar atualizando aqui no meu mapa. Me desculpa aí o vídeo ter ficado grande, mas eu queria realmente mostrar pra vocês aqui o meu novo mapa do Roblox e os sistemas novos, tudo mais que já tem aqui, né? Que tá muito da hora. Principalmente o sistema aqui de PVP, mano. Nossa, isso aqui vai ser muito da hora, galera. Imagina uma área de PVP específico onde vai ter esse sistema aqui de luta. E quem ganhar o sistema aqui de luta, né? Quem ganhar, pô, vai conseguir ganhar algo específico, algum prêmio e tudo mais. Eu posso fazer, velho, vários eventos da hora. Então, tipo, nossa, eu tenho muitas ideias, mano. Muitas ideias. E por mais é isso. Valeu, falou. Muito obrigado aí, o Gabriel. Muito obrigado a Maria. Muito obrigado aqui, ó, o Rafis da BL, acho que é assim que se fala, né? E o Paçoquinha aqui, ó, também, que tá aqui no meu mapa. Tamo junto. E é nóis, ó, o cara ali, ó. Nossa, vem aqui, pá, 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 pá. Bato assim, ó. É o PVP. Ó. Mano, é muito massa, mano. Imagina isso aqui, velho. Uma área específica. Olha, só de luta. Tá. Mano, muito da hora, velho. Eita, agora não tô vendo nada. Cadê o cara, velho? Aqui, ó. Vem pra cima, mano. Vem pra cima, parceiro. Vem pra cima, ó. Ele tá fugindo porque tá tomando dano aí, velho. Ó. Pá, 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 pá. Oita. Ó, meu dano ali. Já tá na metade já, velho. Vamos ver.
Ó, vai botar uns fogo ali pra mim, ó. Também tô tomando dano aqui também. Eu também tenho um fogo aqui, ó. Toma aí pra tua. Cê é louco, tio. Mano, muito da hora. Gostei bastante. A mais top. Isso, deixa o like pra fortalecer. Também comenta aí nos comentários as suas ideias, que isso é bem importante, beleza? Pra eu tá acrescentando aqui no mapa. Muito obrigado, pessoal, que tá dando as doações aqui. Isso ajuda bastante o desenvolvimento do mapa. E o pessoal que tá comprando aqui também os itens através do meu mapa. Isso me ajuda muito o desenvolvimento do mapa. Tamo junto e é nóis, galera.